Aquele engano da alma, ele disse que a fortuna não me deixa durar muito. Com paz e alegria da alma, um engano, por mais curto que seja, deve ser a maior felicidade neste mundo. E que importa que não dure muito? Viveu-se, pode-se morrer. Mas eu só espero que ele não saiba e que não suspeite do terror em que vivo, destes medos que me perseguem e que não deixaram gozar um só momento do nosso amor, uma única felicidade. E que amor. E que felicidade. Que desgraça a minha. Boa tarde, mãe. Olá, então. Sempre no computador. Deixa quero falar contigo. Então, desliga lá. Vá lá, mãe. Ok. Posso contar-te uma coisa que me deixa triste? Claro que podes. Mas não fiques triste nem aborrecida comigo. Promete. Oh, Maria, tu sabes que eu não fico triste nem aborrecida contigo. Tenho apenas medo que... Estás a ver? É esse teu medo. Esse teu controle excessivo. Teu e do pai. Estão sempre com medo que me aconteça alguma coisa. É normal. Não vês que eu estou bem? Eu sou saudável. É saudável? Hás de ser um dia, se Deus quiser. E hás de viver muitos anos. Ouve. Diz. É que eu passo noites inteiras em claro a pensar nisto. Nisto e nas conversas que tenho com o pai. E pronto. Eu tento encontrar um porquê de tanta preocupação. É que eu até sou boa filha. Mas não sei. Não é isso que está em questão. Tu seres boa ou má filha. Claro que és uma ótima filha. És a nossa filha e nós adoramos-te por isso. Então explica-me. Qual é o motivo de tanta preocupação? Mas isso entristece-se assim tanto? Não. Não é isso que me entristece, mas... Então é o quê? É que eu leio nos vossos olhos a preocupação. E não me digam que não estão preocupados. Sim, porque eu leio nos olhos. Deixa falar de coisas. Quer dizer, não leias nos olhos. Deixa falar de coisas. Vamos falar sobre outra coisa. Nunca acreditas em mim. Como é que está o teu jardim? Está tudo murcho. O calor murchou as minhas rosas todas. Todas? E essas três é? Estas aqui são do terceiro C. Do terceiro C? Sim, encontrei-as lá no vaso e trouxe. Tu foste roubar flores à vizinha do terceiro? Não roubei! Trouxe-me estado. Maria, não é porque és adotada, não tens o direito de roubar rosas às vizinhas. Quer dizer, não faz sentido nenhum. Mas agora devias ir lá. Eu não vou levá-las de volta. Então, se era emprestado? Mas eu preciso delas para dormir. Para dormir? Precisas de rosas para dormir porquê? Porque... elas ajudam-me a não ter aqueles sonhos horríveis. Quer dizer, horríveis. Eles não são horríveis, são fascinantes, mas são confusos e fazem-me ver coisas. Eu não quero sonhar, mãe. Maria, eu quero. Tu sonhas acordada, estás sempre a imaginar coisas. Quer dizer, eu não sei. Devias brincar com as crianças da tua idade, não percebo, não és... Não sou o quê? Aquilo que eu sou, só eu sei. E não sou aquilo que gostava de ser. Se ao menos eu tivesse um irmão. Sim, um irmão inteligente, perspicaz, com garra. Para que é que querias um irmão inteligente, perspicaz e com garra? Para gerir os negócios do pai, ora. Maria, o passado é passado e isso não interessa. Interessa sim. Tu és a nossa filha e nós gostamos. Temos adotada. Temos todas as nossas esperanças em ti. Sou adotada. Não interessa se és adotada. Nós gostamos de ti de qualquer das formas. Olha para mim. Não digas isso, olha para o outro lado. Tu és nossa filha e nós gostamos de ti como gostaríamos se fosses de sangue. E esta conversa está a ser completamente ridícula e o teu pai já devia ter chegado. Sim, não volta porque não quer. Uma afronta, uma afronta. Há de saber-se no mundo que ainda há um português em Portugal. O que é que se passa? O que se passa? O que se passa é que eu não vou sofrer esta afronta. Temos de sair daqui. Já! Daqui para onde? Para onde? Sabes tu muito bem, Madalena. Manel, eu nunca me opus a nenhuma das tuas decisões. Sempre te respeitei, sempre fiz o que tu me pediste. Mas desta vez... Madalena! Para aquela casa não, por favor, não faças isso. Não temos outra para onde ir. Está muito em cima da hora, não temos outra opção. É isto e é isto. Mas é que tu não sabes. Tu não sabes. Tu não sabes o que é que eu sinto. Tu não percebes. Tu nunca foste capricho, Madalena. Eu sempre respeitei a ti, sempre te amei. Eu amo-te. Eu respeitei a memória do teu antigo marido, mas...
Não temos outro sítio para onde ir. Telmo, atende o telefone. Já vai. Temos que ir para lá, Madalena. Não há outra opção. Mas tu não percebes o medo que eu sinto. Tu não percebes a aflição. Eu sinto que vou morrer naquela casa. Eu, a nossa família. Vamos afastar. Faz isso por mim, pelo nosso amor. Pela Maria. Faz isto por não ela. Não ponhas a Maria no meio. Por favor. Não, Madalena. Eu nunca pensei que tu acreditasse nesses disparates. Então, se a nossa única opção é isto, o que é que tu queres que eu faça? Não sei, mas para lá não. Podemos mudar depois, se quiseres. Mas agora é a única chance. Não há outra. E que vais-tu fazer-te tão mal? O que eu vou fazer? Vou fazer uma coisa que eles vão se lembrar para o resto da vida. Mais curto que seja. Deve ser muito, sabes? Bem, quanto que és a batata?